go. O telefone? Usamos as câmaras da cidade. Dá-me as identificações e digo-te onde deves procurar as imagens. Vou enviar-te o local onde não foi visto pela última vez. Desculpa lá, identificações? Quem és tu, afinal? Jenny, trabalho pronto. E as vezes para sempre. As identificações das câmaras parecem códigos QR. Podes digitalizar com o telemóvel. Envia-me isso para que possa procurar esse tipo de imagens. Temos software de reconhecimento facial fantástico. Podem ter começado, mas fui eu que acabei. Ok, cheguei. Encontro uma câmara por perto. Ok, encontrei. Manda-me a identificação para procurar imagens. Ok.
o nosso homem. Segue-o. Vamos usar câmaras individuais para descobrir para onde foi. Lamento não poder procurar no sistema todo. Isso causaria suspeita no trabalho. O que é que estamos à procura? Ouvi dizer que os Akulans têm uma espécie de esconderijo onde têm os prisioneiros. Se os seguirmos, eleva-nos até lá. E o Shane? Por que é que trabalhas com ele? Bem, tu estás à procura do teu irmão, eu precisava de outra coisa. Bom, quando o Shane telefona, eu ajudo. Só tenho de ter muito cuidado no trabalho. Vamos, do que é que precisavas? Não te deixes levar por esse tipo de coisas. Então, quem é este gajo, afinal? Ele trafica seres humanos para os Akulans. Trafica seres humanos? Tipo, escravos? Sim. E acho que está a seguir aquela vida. Ela está a acelerar o passo. Achas que reparou nele? Continua. Vamos descobrir o que é que acontece. Parece que é uma espécie de cena do crime. E estes são os homens que têm o meu irmão. Nope, não tem nada. Não pode acabar bem. Espera, acho que deixou cair qualquer coisa. Olá. Jenny, achas que podias descobrir onde ele passa o dia se tivesses o telemóvel dele? Claro. Ia demorar algum tempo. Só preciso de uma cópia do cartão SIM.
Vou enviar-te. Vamos trazer o meu irmão de volta e acabar com estes patifes ao mesmo tempo. Fetch, os homens que enviei foram emboscados pelos Akulans. É mau. Então queres que vá a correr e dê uma valente coça aos maus da fita, hã? Bem, sim. Será um grande prazer. Só tens de me mostrar a direção certa. Oh, e a Jenny é a maior. O Foner, temos uma pista. Eu não vejo nenhum dos teus homens aqui. Os Akulans encurralaram-nos. Tiveram de fugir. Ficaram presos perto do terminal do ferry. Quantos maus é que têm de enfrentar? Muitos. Porquê? Estás com vontade de ser o anjo da morte outra vez? Amealhar mais cadáveres? Só faço isto pelo Brent. Por favor. Eu vi-te da última vez. Com um sorriso enorme nos lábios e raiva nos olhos. Estavas a gostar. Estou ótimo. Há homens escondidos perto de um dos meus caminhões. Mantém-nos vivos e eles ajudam-te assim que a Jenny entrar no telemóvel. Começamos uma guerra pelo teu irmão. Trabalho, assassina. Eu reúno os sobreviventes aqui. Podes ir para a outra frente. Frente? O que é isto? Uma guerra? Mais ou menos. Nós os dois roubámos as armas. Armei os meus homens. Começaram a derrubar portas à procura de Brent. E os Akulans, naturalmente, ficaram fulos. É uma guerra entre gangues.
interessada por ti. Está bem, eu ajudo os teus homens. Oh, vá lá, não fiques irritada. Estamos a dar cabo deles. E quando o Brand voltar, este nosso acordo não devia acabar. Nós os dois, a trabalhar juntos, oh, podíamos mover montanhas. Montanhas de droga. Muito lucrativa. Nem penses. O DUP deve estar a chegar. Se acabar na prisão de Garden Kay, nunca terei o meu irmão de volta. Os Akulans estão a ficar desesperados. Aposto que atiraram tudo o que tinham contra os meus homens reunidos perto da Needle. Boa. Espero que seja um desfile Akulan. Assim não tinha de os perseguir. Ali está ela. Boa. Apanhei a última parte do espetáculo de luzes. Parecias exaltada a distribuir todo o tipo de sofrimento. Fiquei arrepiado. Só faço isto para ajudar o meu irmão. Eu não gosto de o fazer. Eu e ele não fazemos estas coisas. Ah. De verdade, do anjo da morte que por acaso eu tanto aprecio. O Brand mantém-me viva e segura. Quando as pessoas veem o que acabei de fazer, perdem a cabeça. Não posso perder mais familiares. Bem, se manteres o teu irmão por perto para controlar a raiva, prepara-te para o agarrar melhor. A Jenny entrou no telemóvel do Akula e sabemos onde mantém os reféns. Estás a brincar? Quando estiveres pronta, encontramos-nos à porta do Latte Owl na Madison. Vamos a isto.
malta dos carros. Duas belezas raras vistas na cidade de Esmeralda.